Podem ir preparando a voz. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, zero. É tudo a sério. Exato. Como é que temos que reforçar as bases do CIDA? Já vi que isto não está com bons alicerces. Mas ele aguenta. Temos aqui uma medalha comemorativa do toque do CIDA e a gentileza também de muito assinar obrigado. Aqui o livro de honra. E dava tempo a todos os presentes de se irem deslocando para a sala, à medida que quiserem.